Pessoal, vamos embora, viu, galera? Muita terraplanagem já feita, viu? Muito serviço sendo realizado. Pelo que eu informei aqui, galera, aqui falta pouca coisa, viu? Falta pouca coisa, mas pouca coisa mesmo, para jogar o pinche aí. Só mais uma camada de cascalho aí, pelo que eu tô vendo, né? E fazer a compactação. E a fábrica de usina lá, aqui no Pincobre, vai ficar pronta. Nós ver a pavimentação para rir. Loteamentão aí, ó. Tá de primeira aqui nas margens dessa pista aqui. Tá de parabéns, pessoal, aí. Viu, com seus loteamentos aí. Isso é importantíssimo na nossa região. Muito bom mesmo. Isso aqui vai ficar bom demais, viu, galera? Se vocês pudessem colocar essas pistas aqui de mão dupla, melhor é. Mais bonito ficava aqui. Essa saidona aqui de Pincobre aqui. Aqui, deixa eu ver se aqui, olha, quase vai ficar feio aqui na beira. É, a planagem se estende mais pra frente ainda. Muito bom mesmo.